Uso do leite líquido versus o em pó na preparação de bolos. Você pode falar um pouco? Se você for diluir o leite em pó em água, o resultado é exatamente o mesmo, tá? Porque o produto é leite. Se você colocar água no leite em pó, ele vira o leite integral, que é a mesma coisa que o leite líquido, né? Então, mesma coisa. Agora, não dá pra você pegar uma receita que tem o leite líquido e colocar isso só em pó. Porque aí a gente muda a estrutura da massa, né? A gente precisa colocar água pra diluir esse leite pra ter o mesmo resultado, né? Então, não dá pra você pegar lá 200 gramas de leite integral líquido e substituir, por exemplo, por 200 gramas de leite integral em pó, né? Não vai dar o mesmo resultado, vai dar ruim. Então, a gente tem que fazer aí uma proporção bem balanceada pra isso. Mas se você diluir o leite em pó em água e substituir eles por eles, vai dar exatamente a mesma coisa. E no Butter Queen, você coloca um pouco de leite em pó, alguma coisa aí assim? Aí a gente já tá falando de saborização. É. Não tem por que a gente saborizar a massa do bolo com leite em pó, assim. Não acho que pega tanto sabor assim, né? Na minha opinião. Pra massa de bolo, eu não acho isso tão necessário, viu, gente? Eu acho que o leite em pó entra, né? Ah, eu fiz lá a minha massa amanteigada e eu quero ter leite em pó. Coloca um recheio feito de leite em pó, né? Uma calda de leite em pó, butter queen de leite em pó, aí você escolhe. Mas na massa mesmo, pra mim, não faz tanto sentido, porque assim, o sabor tá na mesma, eu acho, tá? Na minha opinião. Então assim, aí no butter queen a gente já entra como saborização, né? A gente pode colocar o leite em pó, ele em pó mesmo, só que vai ficar cheio de pozinhos, né? Vai ficar cheio de grânulos o meu butter queen. Ou então eu diluo esse leite em pó em um pouco de água quente, faço uma pastinha e saborizo o meu butter queen com essa pastinha, e aí não vai ficar os grânulos do pozinho aí no meu butter queen.